chegando com mais um vídeo aí, pessoal, canal do Pedro Cadinho. Vocês estão escutando uma zoadinha aí, isso é uma mangueira que estourou aqui dentro da cabine. Ou é a mangueira do limpador ou a do calibrador. Chegar ali no ponto, eu vou olhar qual é. O balão tá carregado ainda. Tá mantendo aí quase 10 quilos. Mas não tem necessidade de eu parar não. Se eu ver que ele vai baixar muito, baixar menos de 8 quilos, aí eu paro. Mas tá mantendo a carga do balão. Mas lá no ponto que estiver descarregando, eu olho o que é. Aí eu já passei a mão aqui, é numa das mangueiras aqui, perto da conexão das duas mangueiras. Ou ela rachou ou ela tem alguma folga no, na rosca da porca que trava ela. Aí quando chegar lá eu dou uma olhadinha um pouco. Se o balão estivesse baixando, eu parava o caminhão, mas o balão não está baixando. Está mantendo aí 10 quilos, quase 10 quilos. Quando chegar lá no ponto eu olho o que é. Aí pessoal, cheguei no ponto, olha o que é. A mangueira rachou. A mangueira do calibrador que está rachada. Passar uma liga aqui não adianta não, que é muita pressão. Tem que cortar ela e... cortar ela, colocar no lugar para sair do prego e comprar uma mangueira maior. Ela vai ficar muito curta agora. Vai ficar com um pedacinho muito pequeno. Mas o certo aqui é cortar. Corta aqui. Aí. Só desencaixar aqui. Tem a chave. Vou desencaixar. E o pedaço que eu cortar, vou encaixar de volta e botar aqui. Ela vai ficar bem curtinha. Aí chega na caixa de peça, na equipadora, comprar outro pedaço. E colocar. Pronto, pessoal. Cortei ela aqui, ó. O nome estava atorada. Vou filmar aqui para vocês verem. Quando carrega, quando o caminhão descarrega, eu resolvo isso aqui. Aqui é a parte que vai para lá, para o conversor. Deixar ela esvaziar todinha. Vai ficar melhor para encaixar. Aqui é o bico do calibrador. Ele já estava curto já. Aí agora vai ficar mais curto ainda. Agora eu, quando chegar em alguma equipadora, eu compro uma mangueira e coloco. Isso é fácil demais de colocar. Tirei o bico. Agora eu tirei essa partezinha aqui, ó. Tirei a mangueira. Eu vou engatar a mangueira primeiro aqui, ó. Vou colocar isso aqui assim, ó. Tá isso aqui dentro do... deixa eu ver se eu consigo colocar a mangueira pra vocês verem como é que coloca. Deixa eu fazer com essa parte aqui. Vou colocar a mangueira assim, ó. Puxei bastante ela. Passou aqui, ó. Né? Você encaixa aqui e rosqueia. Quando rosquear, ela vai dar pressão aqui e vai apertar. Já esvaziou, deixa eu fazer com a mangueira mesmo. Esse aqui é o pedaço que eu torei. Tirei, ó. Agora pega a mangueira. Tô passando um pouquinho de ar ainda. Você acha o jeito dela para colocar no lugar. Ela tem que estar forçada mesmo para não dar um aperto. Não, não dá um aperto não. Se ela ficar folgada aqui nessa porca, aí não dá um aperto. Se eu apertar aqui, eu não aperto nada. A mangueira passando um pouquinho, coloquei no lugar, agora vim com a porca. Certo seria colocar uma veda rosca aqui, mas como não tem, vou colocar sem veda rosca mesmo. Se ele ficar vazando, mas fica vazando bem pouquinho. Ok, já apertou. Quando ela apertar aqui, ela vai apertando a mangueira no, na conexãozinha. Aí não fica vazando nada. O balão já secou, foi para zero. O balão tá zerado, dá um apertinho bom, que já tem um veda rosca.
Você vai ficar vazando. Quando eu comprar outra, eu compro um guarda-rosca e coloco. Isso é muito bom. Isso serve demais, o calibrador no caminhão. O pneu tá descalibrado, não tem nenhuma borracharia perto. Aí tem um bico aqui no caminhão, é bom demais pra calibrar. Ele ficou bem curtinho agora, não dá pra calibrar. Nem o pneu do meu lado não dá. Aí vamos embora. Só ia comprar outra mangueirinha dessa aqui. Essa mangueira é boa. Ela tá velha já. E colocar no lugar. Ligar o caminhão para encher o balão. Enquanto eu vou recolher as mangueiras ali. Já terminou de descarregar. É isso aí, pessoal. Uma dica aí do canal Pipe do Cariri. Como trocar ou resolver o problema de mangueira de calibrador estourada.